Mas tu descobrisse. Descobri! 50. Eita, diabo! Diabo não, ele é um baianão. Dois bicudos não se beijam. Dois bicudos. Hoje é fogo. Agora eu percebo que de casa não tem tempo pra fazer. Nunca ela tem tempo. Vai namorar, né? Esquece da lição, né? Eu faço uma lição de casa e falo, eu não tenho tempo pra fazer. Ando muito ocupada. Esqueci. Ei, fala assim, eu esqueci. De que dia que foi? Exatamente. Era hoje, né? Era o dia que botou. Ela pegou nós, botou no tamanquinho, ainda pisou em cima ainda, né? Eu falei, era hoje. Minha filha. Eu morei na Nova Orcas, que eu vou voltar a morar na Antonieta também. Cadê a lição que eu te falei assim? Sabe que eu não deixei quando é que eu deixei, não? Aí, gente. Tô pegando aqui. Esse par de olhos verde, azul, verde. A casa Vamos dela. ver a bica lá. Vocês querem ver a bica? É aqui. Aí fala assim, Atenção, quem quer ver a bica d'água? Você não quis andar muito, né? Tem razão, né, filho? Fica quieto. Viu como a gente sempre descobre as coisas? Eu sempre vejo as coisas. Boa tarde. Vamos ver a bica? E Deus, quando a gente conhece, é assim. Você tá sozinho. Mas eu nunca eu achava que fosse ele. Não deu certo. Era hoje. O amor faz bem. Ora hoje. chega. Na cima vai. Vamos só frango de bambu. E frango tá bom, não dá? Vai passar 3 horas aqui. Não. 3 horas que a gente vai sair. Acho que foi pra ali, ó. Ele tava ali, ó. Depois do ano que vem. Olha, gozado que isso aqui é feito de taco. É taco, aí tá escrito taco. Esses tacos assim de chão é feito dessa madeira. Olha, nossa. Só fazer leitura assim, igual de uma fazer. Até sobra. Vamos daí, deixa que eles vêm. Nossa, mas a... Quer dar uma olhadinha aqui? Não, é verdade, é casa de vinho. Tem, não, casa de inverno. Olha. Caminhada. É, que você é muito bonito. Você é tão desconfiado, Xará. Você é tão desconfiado. Esses quatro correm atrás. Olha balançando. Entendeu você? Você é tão desconfiado. Ah, amigo, tá? Tá? Valeu, tá? Por tirar fotografia sua, tá? Tinha que contar Tá filha bom? sua, viu? Não, o que corre atrás é esse aqui, ó. Qual é o teu telefone? Que a moça entrou no contato com ele, que ela falou, o meu pai deve ser... Aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Ó. Ó.
falavam pra mim, lá dos irmãos você tem nunca mais soube deles, nem nada, né? De repente, pode até ser. Meu filho já procurou. Olha, eu sei que um era quase do meu tamanho e o outro era um pouco maior que eu. Eu lembro que ela já falou esses dois são todos. Qual é a idade que ele tem agora? Eu estou com meia meia, um deve ser mais novo que eu, ou é um pouco mais novo. Mas eu não sei se eu tinha. Não, pode ser filho da parte dele. Pode. Vocês não brigam, né? Eu sei que meu filho já procurou no Facebook. Isso que eu tô falando. Dá pra sentar e tirar uma foto lá. Piscina, Manchester. Ai, que bonito! Olha! Olha quanto peixe! Olha que bonito! Olha, eles ficam tudo perto! Tá. Olha! Olha que lindo! Olha, vem acompanhar! Olha! Ela vem acompanhando a pata! Olha! E você também? Você também, é? Olha que bonito! É! Olha que bonito! Olha! Nossa! Olha! Olha que bonito! Olha! Esse peixe não se come, né? Carpa? Come. Come? Assim colorido não, tem que ser o... Olha que bonito que vocês são! Olha que linda! Ó! Olha! Isso! Olha! Vamos fazer? Ó! Tá? Não escondi. Olha, me catou aí. E nem sou garça. É, tá aqui. Não foi da festinha? Foi da festinha. A turma todinha saiu. Estamos aí para a possibilidade. Tá bonitão. Olha só, então essa máquina é boa mesmo. É boa. Que fazer milagre aqui para ser bonito. Tem até vento. Bora, tio. Filhinho, para de fazer. Que bonitinho, olha. Tem bastante, olha. Como é bonita a natureza, não? É, ô Beto, toma cuidado, tá? Ó, ei Fernando, Fernando, ó, tá... O Vitor se propõe a fazer a fogueirinha, nós passamos o quê? Cadê o celular? Dá de alguém ligar? Tá filmando, Zé? Tô filmando. Oi. Carpa e qual é o outro bar? Ó, olha pra cá. Vamos ver. Eu aprendo. Tá gostoso. Oi? Aí, compadre, ó. Olha você aqui, ó. Ó. Vira pra lá. Ó. O Zé tá filmando. De caceta, manda pro Faustão.
É, ali daquela... Vem. Ai, Dá pra deixar as coisas aqui. Desce pra deixar as coisas aqui, mas Teve alguém que falou que não ia caminhar, quer tomar conta do lanche, né? Mas acho que vai caminhar. Levantamos tudo cedo. eu não vou. Eu não Aí, ok, pode. Eu tomo remédio. tá tudo. Tomo remédio de manhã. Cada um pra colocar onde? Não dá pressão. Já cantar. Passarinho voa. Capa amarela. Falou que tem gente que mora aqui, né, Fernando? Alguém quer algum lanchinho? Aí. De Bauru? Nossa, vai ver, hein? Não, Fernando. Vai ver, né? Não, vai estar. Não, beber água, né? Veio de Bauru. Moleque, pelo amor de Até aqui a gente vai ensinar. Eu quando não erro, eu sei. Eu posso sentar aqui? Pode ser. Não, pega essa aqui, ó.